Gente, fui para o Japão e gravei esses vídeos em um outro celular. Aí o cara coloca os cabos de aço lá para pendurar o carro, né? Aqui ele começa a pendurar o primeiro carro, né? Ele está pendurando o primeiro carro dentro de um container. Vão caber seis carros aí dentro, né? Eu achei, quando me falaram isso, eu achei uma loucura. Eu falei, esses carros vão chegar tudo amassado lá no Paraguai. Não vai dar certo isso. Aí eles me chamaram para eu ir lá filmar junto, para eu ver como é que estava sendo feito. Aqui o carro já está, o primeiro carro colocado. Quando eu vi isso, eu falei, ah, agora eu quero ver ele colocar um carro embaixo. Como é que vai fazer para colocar um carro embaixo? Aí agora vocês vão ver como é que ele colocou um carro embaixo. Olha lá, ele foi lá e mediu para ver se dava altura, ó. É. Tá o carro lá, eles estão medindo tudo. Cocô madeira até aqui. Quer dizer, o carro só poderia entrar até ali. Ele fala cocô madeira. Em japonês quer dizer até aqui. Né? Aí aqui nesse vídeo, ó, já tinha sido colocado quatro carros. Estava aquele preto lá no fundo, aquele outro jipinho atrás, e aqui já colocou mais dois carros. Cara, é incrível isso daí. É uma coisa assim que eu nunca tinha visto isso na minha vida. Né? Você pode ver que é um container, né? Os carros foram colocados lá no Japão e desembarcaram aqui no Paraguai. Para o Brasil não dá para fazer isso, viu, gente? Usado para o Brasil de jeito nenhum. Pode esquecer, tá bom?